Isso, Pita. Pita. E tá feliz da vida, né? Ganhou assim mais uma pizza e o importante foi o gol. Gol importantíssimo, né? Que dá uma tranquilidade para a seleção quijiguense nesse momento, pois estava perdendo pelo placar de 2-0, diminuiu o placar no agregado, vence pelo placar de 3-2. Paulinha, a sensação nesse momento, né? É de estar perdendo por 2-1, mas no momento, né? No placar agregado, está vencendo por 3-2. Fala um pouco daquele gol e da sensação, né? Numa final, você fazer esse gol tão importante até o momento, Paulinha. Boa noite. Só tenho a agradecer a Deus pela partida, né? Pelo primeiro gol e o primeiro tempo tá em placar, sim, que eu quero dizer, mais ou menos, né? Mas vamos entrar no segundo tempo com vontade, com garra e vamos sair daqui com um bi, se Deus quiser, se Deus permitir. E, claro, agradecer pelo gol, né? E agradecer também minha mãe por ter mandado um áudio pra mim, que eu me emocionei muito e tô jogando por ela e pela minha família, por todas da equipe. Parabéns, Paulinha. Pois, Paulinha também ganhou aí uma pizza no oferecimento da Pizzaria Santana, Pipa. Beleza.